E aí, galera, aqui é o Lion da Central e eu estou aqui hoje com o Ash porque nós vamos bater um papo muito sério com vocês. Nós vamos discutir um pouco sobre esse sistema de caixas da Blizzard que tá simplesmente patético, é uma vergonha o que eles estão fazendo com a gente. E o que acontece? A gente teve a cobertura da E3, eu fiz as conferências. Se vocês tiverem interesse, é só dar uma checada. E o que acontece? Como eu fiz o evento, eu não tive presente nesse Double XP Weekend. Então quem tava fazendo a cobertura das notícias do Overwatch tava sendo o White. E agora que eu tô voltando um pouquinho, né, pro Overwatch, eu não consigo ver o que tá acontecendo e ficar quieto. Eu não consigo ver essa palhaçada acontecendo e ficar quieto. Então eu tô aqui com o White, a gente vai discutir um pouquinho. E eu espero que vocês fiquem para ouvir tudo que a gente tem para falar. Eu espero que vocês vão nos comentários e deem a opinião de vocês, que eu quero ver o que vocês pensam desta palhaçada, deste circo pago que eles estão fazendo com a gente. Ô White, como é que você está? Eu tô bem, cara, tô bem, só tô meio irritado com esse sistema de caixas. Eu acho que a gente tá sendo meio burro de apoiar esse tipo de conduta da empresa Blizzard, porque as caixas do Overwatch nada mais é do que um caça-níquel, né? A gente tá pagando por um jogo de azar. É a mesma coisa você jogar numa raspadinha que você vai receber sempre metade ou nem isso do seu prêmio. Então eu acho que é ridículo esse sistema, e a gente meio que tá apoiando esse sistema, porque, né, Lion, se a gente apoia a entrada de vários eventos, de vários itens, a gente faz isso porque a gente gosta do jogo, certo? Porém, a gente tá se frustrando muito porque estão fazendo sacanagem, cara. Isso é uma sacanagem que estão fazendo, e a gente tá gastando dinheiro com uma coisa que não tá correspondendo às nossas expectativas. E eu acho que a gente vai mostrar nesse vídeo para vocês alguns argumentos que vão fazer vocês pensarem também sobre o assunto. Eu quero começar, e antes de iniciar esse vídeo, eu queria deixar uma pergunta no ar. Eu quero que você aí que está vendo esse vídeo pense, tá? E me responda no final. Desde o primeiro evento do Overwatch até o último agora que foi aniversário, a frequência com a qual você vem ganhando itens tem diminuído? Você tem ganhado cada vez menos itens nas caixas ou não? Eu quero que você fique com isso na sua cabeça. Quero que você pense se você tem ganhado mais ou menos itens desde o primeiro evento. Mas vamos começar aqui o nosso vídeo. Bem, algumas semanas atrás a gente teve um grande furdúncio nas redes sociais, nos fóruns, no YouTube, que a comunidade de Overwatch estava questionando a Blizzard, porque a gente teve esse evento aí do Overwatch aniversário. E a taxa de drops das loot boxes dava uma vergonha, a gente não ganhou absolutamente nada. Tinha gente que estava comprando 50, 100 caixas e não ganhava nem 5 skins. Então é uma coisa assim ridícula. E aí o que acontece? Foi um monte de gente opinar sobre isso, né? Nós como YouTubers, nós como influenciadores aqui no, na comunidade de Overwatch, todo mundo tem sempre uma opinião para dar, né? E a gente não ficou de fora. O White fez alguns vídeos falando sobre o assunto, outros YouTubers falaram de outras formas, mas não dá para negar que todo mundo tá passando por esse problema gigante. Todo mundo tá tendo essa queda de drops. E é inegável. Isso foi um assunto tão importante que o próprio Jeff Kaplan pediu para todos os fóruns da Blizzard pelo mundo criarem partes, tópicos dedicados no fórum, para você dar o seu feedback sobre essas caixas. Então, olha só, para uma empresa como a Blizzard, tão grande como a Blizzard, dedicar uma seção do fórum para isso, é porque tá difícil, galera. É uma empresa assim não volta atrás, não se abre assim as pernas para a gente à toa. Quando ela faz uma coisa assim, é porque a situação tá difícil. Então, não tem exemplo maior de que isso tudo é sério do que ver o pessoal nos fóruns dando a opinião deles. Então, realmente tá uma situação muito difícil e a gente vai debater um pouco por que que a gente não acha que esse sistema tá certo. Bom, primeira coisa, Lion, a gente já pode ver pela preocupação do Jeff Kaplan e também pelo Celso, que é da comunidade brasileira, então vamos falar dele, né? Que ele também criou um tópico no fórum brasileiro. Então você pode ir na descrição agora, clicar no link do fórum brasileiro e reclamar das caixas. E eu não tô dizendo que você pode fazer isso, eu quero que você vá lá e você
fale tudo o que você pensa sobre as caixas, tudo que você acha que tá errado e tudo que você acha que deveria mudar nas caixas, pra quem sabe a Blizzard faça alguma coisa. Isso mexeu tanto com os desenvolvedores que você vê que eles fizeram esses posts, porque quando mexe no bolso, quando o negócio chega na grana, porque se vocês não sabem, eles ganham muita grana com caixa. E quando chega na grana deles, quando eles podem perder clientes, o negócio fica mais complicado, né? Então o que acontece é que a Blizzard sabe que tem alguma coisa errada, ela já sabe que a comunidade já percebeu como que é o sistema deles, e a gente não é mais burro não, cara. A gente vai fazer 30 vídeos se for necessário pra poder mostrar pra vocês que não vale a pena vocês comprarem caixas. Esse vídeo aqui é um apelo pra você utilizar o seu dinheiro como uma forma de voto. E uma forma de voto inteligente, que é não gastar dinheiro com caixa. Agora é o seguinte, vai ter pessoal nos comentários falando: o dinheiro é meu, eu gasto com o que eu quiser. Cara, fica à vontade, eu não tô nem aí. Agora a questão é, se você não apoia esse sistema, faça a coisa certa e não invista dinheiro nessas coisas. Quando você compra uma DLC, quando você compra um jogo ruim, quando você compra uma coisa que você não apoia, você está falando para a empresa: eu gostei disso, eu gastei meu dinheiro, faça mais. E é exatamente isso que esses caras estão fazendo. Você pega jogos como Battlefield 1, Call of Duty, você pega jogos como Heroes of the Storm, jogos que não tinham absolutamente nada a ver com isso. Todos agora têm loot boxes, tem essas caixas, esse sistema nojento de caixas. Por quê? Porque dá dinheiro. E se você acha que esse sistema tá certo, é um ponto de vista seu. Mas se você, assim como eu, não apoia, faça a coisa certa e não invista dinheiro nessas caixas. A primeira coisa que eu te pergunto é: você acha que esse sistema tá certo? Vamos lá. A gente tem o Overwatch. Que o que acontece? Ele permite que você customize o seu personagem com alguns itens. Você acha certo você só poder liberar itens num jogo pago? Olha só, é um jogo pago. Você só pode liberar por meio de caixas e aí você só libera por meio de sorte? Você acha isso certo? Porque o que acontece? Você pode falar: mas Lion, você ganha gold, você pode comprar os itens. Sim, mas e os itens de edição limitada de eventos? Você chega lá, você vê uma skin super legal pro herói que você ama e você nunca mais vai poder comprar. Por quê? Porque você não teve sorte e você não juntou 3 vezes o valor da skin normal. Porque durante evento, todos os itens de evento ficam por 3 vezes o valor original. E aí você não consegue juntar, você fica sem. Como que você se sente quando você perde a skin do seu herói predileto porque você não teve sorte? Você acha isso legal? Você acha mesmo que esse sistema tá certo? Eu acho que você deve repensar em alguns aspectos. Olha só, você vai virar pra mim e falar: ah, mas Lion, isso daí não muda a performance do jogo, são itens totalmente cosméticos. Você não tá afetando a gameplay, não faz diferença. Olha amigo, começa pelo seguinte: se você acha que itens pagos não afetarem a gameplay do jogo ser uma coisa boa, você tá acostumado com porcaria. Porque deixa eu te explicar, quem faz itens pagos que melhoram performance é jogos gratuitos que você paga pra ganhar. Tô falando de Combat Arms, tô falando de Sudden Attack, tô falando de jogos em que você compra itens que são super fortes. E aí é o seguinte, ou você paga ou você paga, porque senão você vai tomar no seu brioco. Então o que acontece? O Overwatch ter somente itens cosméticos é uma obrigação da Blizzard, é o mínimo que esses caras podem fazer, é o mínimo que esses caras têm o direito de fazer com o jogo, porque se não fosse por isso, te garanto que o Overwatch não passava de 1 milhão de cópias. Posso te afirmar com toda certeza que se tivessem itens pagos, não passava de 1 milhão. Então isso não está certo, isso daí é o mínimo que eles têm que fazer, tá certo? E é o seguinte, você pode pensar o que você quiser em relação a esses itens, mas eu não acho justo eu ter que investir quase R$200 num jogo virtual e eu não poder ter 100% da experiência que ele me proporciona. Eu acho isso uma palhaçada. E galera, convenhamos, né? Existem jogos que tem loot box, que tem baús, e eu posso te dar um exemplo de um jogo que eu jogo muito. Eu tenho mais de 5 mil horas no Dota 2 e lá a gente tem baús. Ontem eu comprei 20 baús de um evento tá acontecendo no Dota 2. E o baú, ele tem 20 itens. E por que que eu comprei 20 baús, galera? Porque no Dota 2, quando você abre um baú, você pega um item.
e você abrindo mais um, você não pega mais o item que você já pegou. Você não pega itens repetidos. Você tá pagando por algo que você sabe que você vai ganhar. No Overwatch, você paga por uma coisa que você provavelmente nunca vai ter. Então isso é ridículo. No Dota, você tá pagando por uma coisa que você quer e você vai ter se você pagar por aquilo. É um item cosmético também. Não vai afetar nada no jogo. Eu acho que a Blizzard tem que mudar muita coisa nas caixas. Eu já falei em vídeo várias coisas que deveriam mudar. Primeiramente, a caixa do Overwatch eu acho que não deveria vir duplicado. Eu acho ridículo. Isso de você comprar 50 caixas e receber mais ou menos 20 a 25% dos itens do evento que tá acontecendo é ridículo. E ainda tem gente que fala que você tem que se contentar com o sistema deles e você tem que tentar comprar só a skin do herói que você quer, que você mais joga. Isso é escroto, cara. Como que eu vou me contentar com um sistema que tá, tipo, tirando dinheiro de toda a comunidade e a gente tá apoiando isso? É sério isso? Faz sentido pra você, Lion, isso? Olha, você não tem que se contentar com absolutamente nada. Se você não está satisfeito, você tem que, o mínimo que você tem que fazer é dar um feedback, é você tentar mudar as coisas, é você tentar mover massas, que é o que a gente está fazendo. Tem gente aí que se contenta, acha que esse sistema está certo, acha que eles estão fazendo uma coisa boa, que tem que continuar, e a gente tem que ficar quietinho com o rabo entre as pernas e aí engolir isso. Eu não acho isso certo. Eu não acho que esse sistema de caça-níqueis deles está certo. Isso daqui é um grande esquema de cassino. Você vai lá, fala, olha, dá um troco de pão aí de 10 reais e compra umas 5 ou 2 caixas aí. Aí você vai lá, você tem a possibilidade de ganhar uma coisa decente. Você não tem nenhuma certeza. E o pior, pode vir duplicado. Você vai lá, compra 100 caixas de um evento, você ganha um item repetido do evento e o item não vale 3 vezes o valor original que nem o resto. Ele vale só 200 moedas. Ele vale só o valor original do jogo base. Você acha que isso tá certo, cara? Isso não tá certo nunca. Isso daqui é um sistema ridículo pra eles ganharem mais dinheiro em cima da gente com um sistema ridículo de caça-níqueis deles. Agora é o seguinte. Você pode tentar defender falando. Ah, mas essas microtransações ajudam o sistema, porque, por exemplo, ele só ganha dinheiro quando você compra o jogo uma vez. Olha só, eu entendo você querer ajudar a Blizzard, querer ajudar o Overwatch a ficar vivo por mais tempo, dando dinheiro para eles, mas assim, você paga pro Overwatch, você não paga barato, você paga tipo 150, quase 200 reais para ter um jogo que é somente multiplayer, não tem co-op, tem 4, 5 modos decentes, basicamente, 20 personagens, e aí você não me faz um sistema de customização decente. Isso é piada. Isso é piada, e você ainda quer me cobrar. Você tem a vergonha de me colocar microtransações no jogo e você quer se contentar e falar que tá certo? Isso não tá certo. Se você quer fazer um jogo que é só multiplayer, que é simples assim, o mínimo que você tem que fazer é um sistema que presta. Você não tem que transformar isso num caça-níqueis, que nem a Blizzard tá fazendo. Pra você ver como é tão caça-níqueis, a Coreia tá tendo uma lei que obriga as empresas a mostrarem a porcentagem de drops das caixas. Você tá me entendendo como esse esquema de caixas é roubada? Como isso é um grande roubo, é um cassino das grandes empresas de games? E como se não bastasse, agora na China, em breve, você vai poder gastar dinheiro pra poder comprar gold do Overwatch. Mas isso é uma palhaçada! Isso é patético! Isso é ridículo. Você não deveria estar tendo microtransações num jogo que você pagou quase 200 reais. Ele é só multiplayer. Se tivesse co-op, se tivesse single player, se tivesse conteúdo pra caramba, eu até entenderia. Quer um exemplo disso? GTA V. O jogo tá aí fazendo quase 3 anos. Tem lá um monte de DLCs gratuitas que nem a Blizzard faz. Não tem uma DLC paga. E olha só, eles permitem que você compre dinheiro no jogo. Mas o que acontece? Não tem drop. Não tem absolutamente nenhuma caixa. Se você quiser ficar jogando a sua vida inteira GTA, você compra os mesmos itens com a mesma velocidade. A diferença é que você pode comprar gold lá no GTA. Agora olha só, GTA tem single player, co-op, multiplayer, criação de mapas, replays, infinitas possibilidades de gameplay. E ele custa 50, 100 reais. O Overwatch tá sendo um cassino super valorizado e vocês ainda querem dar dinheiro pra eles. Parem
com isso, põe a mão na cabeça. E eu tô falando isso não como um hater, eu tô falando como um grande fã de Overwatch que ama esse jogo e não quer ver essa política nojenta continuando. E eu não quero ver influenciadores e youtubers falando essas palhaçadas pras massas. Eu espero que vocês entendam o que a gente tá querendo dizer e vejam que não é uma questão de hate, é uma questão pra melhorar essa comunidade e esse jogo, porque esse jogo merece ter uma vida melhor. Relembrando a última questão que eu fiz no começo do vídeo. Você acha que a frequência de itens tem caído ou tem aumentado? Depois de tudo que eu te falei, será que você consegue compreender que isso aqui é um grande esquema para ganhar dinheiro em cima de você? Acorda, população. Não vai nas ladainhas da Blizzard. Não vai nas ladainhas dos youtubers que estão apoiando isso. Não vai na ladainha pessoal que apoia isso. Enquanto você vai gastando o seu dinheiro sofrido, o dinheiro do seu pai, com uma coisa que não é certeza. Não apoie coisas assim. Essa é a nossa opinião. Se você discorda, fique à vontade. Se você apoia, fique à vontade. Os comentários estão aí para isso. Eu quero ouvir o que vocês pensam, seja apoiando, seja discordando. Eu quero que vocês debatam aqui. E o mais importante, deixem o seu feedback lá nos fóruns da Blizzard, que tá o link aí na descrição, pra gente tentar fazer com que isso chegue em alguém responsável, para ver se eles tentam bolar uma coisa mais justa pra gente. Tá aí o nosso recado. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você não apoiou, deixe o seu comentário. Se você apoiou, deixe o seu comentário também. A gente tá aqui para debater e, de novo, a gente não tá aqui para hatear. A gente tá aqui para dar a nossa opinião, que a gente tenha te mostrado essa nova perspectiva, tá? Que é a grande realidade. A Blizzard não é nenhuma santa, a Blizzard não é nenhum deus, a Blizzard é uma empresa que, como todas as outras, querem apenas uma coisa: ganhar dinheiro. Então, não invista seu dinheiro onde não compensa. Beleza? Eu espero que vocês tenham aprendido algumas coisas e eu espero que vocês tenham uma ótima semana. White? Acho que já falamos tudo mesmo. Valeu, galera. Tamo indo nessa. Galera, aqui foi o Lion White. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma ótima semana. Tudo de bom pra vocês e até mais.